Bom, e o comentário de hoje, na verdade, os comentários de hoje são bem legais. Vamos dar uma olhada aqui qual é que é o bagulho. Esses tipos de jogos que tem para PlayStation, caixistas não conseguem jogar. Não conseguem jogar. Porque caixista só sabe jogar joguinho de correr, atirar, esconder, e quando jogam, não conseguem jogar. Não conseguem jogar. Quando jogam um jogo que tem que usar o cérebro, é justamente o que eu penso. Estou jogando rápido, essas coisas muito rápidas. O Quick Time Events é muito rápido. Esse tipo de gameplay é desligar o cérebro. Não conseguem jogar. Não conseguem jogar. Tô entendendo? Você aí que tem tantos anos aí jogando Gears, Halo, tá aí jogando Battlegrounds, já tá com a skill ali, tá rápido no gatilho, no tiro. Você não aguentaria jogar um jogo de PlayStation, porque as QT é muito rápida, cara. Tem que apertar triângulo, quadrado, X rápido.